gente está no intervalo. Vou mostrar aqui só o setup rapidinho para vocês. Estamos aqui com duas câmeras, uma Sony A6300 e a 7.3. E as duas vêm aqui para a Temini, né? E de áudio a gente está com um lapela lá no apresentador. Dois lapelas entrando aqui no Tascam. E um é reserva e o outro é o que a gente está usando, tá? E aí do Tascam a gente manda para a Temini. Os lapelas entram aqui no Tascam e depois que vai para a Temini, que vai aqui para o OBS onde a gente está fazendo a transmissão. Além do mais, eu tô usando aqui também um Atomos, né? Fazendo a gravação aqui da tela do que tá aparecendo aqui do preview do OBS, né? De caso, só para garantir. E eu tô usando aqui o monitor como preview aqui da câmera que não tá no ar. E é isso. Se você ainda não é inscrito nesse canal, clica aí no botão inscrever-se, clica no sininho para ser avisado em primeira mão sempre que sair um conteúdo novo aqui e, claro, já deixa aquele likezão bonito aí para a gente começar bem.